O Gurudev está explicando a definição de Bhaiv Bhakti, continuando aquele livro que ele estava falando ontem de manhã. Seguir as regras é Vaidhi Bhakti. Especialmente por causa da falta de boas impressões de vidas passadas. Por essa razão, as pessoas não conseguem ficar forte em Bhakti. Para essas pessoas, as escrituras lhe dão essas regras e regulações e explicam o que é bom e o que é ruim, o que é proibido, o que fazer e o que não fazer. Para tais pessoas, e a pessoa que segue isso está seguindo o Vaidhi Bhakti. O castigo vem das escrituras. Essa punição vem das escrituras e a Bhakti baseada no temor a isso é Vaidhi Bhakti. E quando vem da avidez, aí é Raganuga Bhakti. Por isso que Raganuga Bhakti tem muitos nomes. Loba Bhai Bhakti, que é baseado na avidez loba. Apenas a avidez vai dirigir, vai motivar. A causa é a avidez. Por exemplo, algumas pessoas têm gosto de comer doces. Então, elas têm essa cobiça por comer doces. Da mesma maneira, Bhakti, qual é a causa de Bhakti? É escrito nesse livro que, dependendo dos sanskaras passados, a loba que vem, a avidez que vem, é chamada Raganuga Bhakti. Por causa que a causa é a avidez, isso é chamada Raganuga Bhakti. Mas apenas seguir agir com temor
as regras, isso é Vaidhi Bhakti. Então ele está falando do Raga Vatamita Chandra. Então há dois tipos, um é Vaidhi Bhakti e o outro é Raga Nuga Bhakti. A causa da Raga Nuga Bhakti é a avidez. Krishna. E os devotos que têm Krishna naturalmente no coração, dependendo do humor, eles vão ter o desejo de obter o humor de servir a Krishna. Então a avidez virá dessa maneira. E qual é a causa da avidez? Ela vem. Por ouvir sobre o humor doce de Krishna e dos seus associados. Aí um estímulo natural aparece no coração, um desejo de obter este humor. Isso é chamado avidez. Ouça o katha. Após ouvir o katha, o que acontece? A avidez se desenvolve. Uma avidez por obter um humor similar. Quando você ouve sobre como Mãe Yashoda amarrou Krishna, tal humor, que esse humor possa se manifestar no meu coração. Que humor? Esse humor do amor parental, paternal. Quando Mãe Yashoda está amarrando Gopal, ela amarra com esse humor maternal e afeição. Mas ouvir esse katha da Damodara Lila, o que irá acontecer? Você vai desenvolver o humor. Eu quero servir Gopal sob orientação de Mãe Yashoda. Se alguém pensa que eu sou Yashoda, se essa pessoa pensa, eu sou Yashoda e Gopal é meu filho, e aí eu vou servir Gopal e irei lhe amarrar. Isso é aham, aham gra upasana. É uma mentalidade impersonalista, vocês entendem? Por isso que vem tat bhava. Após ouvir sobre os humores doces, a avidez se manifesta no coração. Se você é qualificado ou não, você não fará essa consideração. Se eu sou qualificado ou não, essa consideração não vai existir. Então, isso acontece dessa forma. As escrituras e as regras e regulações das escrituras não vão ser consideradas. Assim como quando você vê um doce e fica salivando para comer aquele doce, com vontade de comer. Se você tem dinheiro ou não para comer o doce, é outra coisa, mas quando você vê, automaticamente essa vontade de saborear o doce vem. Da mesma maneira,
Raganuga Bhakti, a avidez é a causa. A avidez é a causa. Não há consideração sobre se eu sou ou não qualificado. Essa análise não existe na avidez pura. Por exemplo, vendo uma princesa, um homem pobre vai desejar casar com ela. Ele vai desejar isso. Se a princesa vai querer ou não casar com esse cara pobre, é outra história. Mas o homem pobre, ele tem essa avidez, esse desejo no coração. Ah, eu podia casar com essa princesa. Mas ele não está pensando, ah, eu sou um tolo, pobretão. Será que essa princesa vai querer casar comigo? Ele não está pensando nisso. Mas ele está pensando, ele não está pensando, eu sou pobre, como é que ela vai casar comigo? Se esse humor vier, a avidez não está se manifestando apropriadamente. Por exemplo, Kalidasa. O que, que ele estava fazendo? Ele estava sentado no galho da árvore e cortando o próprio galho. Ele não pensou que se ele cortasse aquele galho, ele mesmo ia cair no chão. Tão estúpido ele era. E os eruditos, eles viram isso. E perguntaram para ele, você quer se casar? Ele falou, ah, quero. Nós vamos arranjar o seu casamento com a princesa. Kalidasa falou, oh, maravilha. Ele não pensou, eu sou um idiota, eu não tenho dinheiro. A princesa vai me aceitar ou não? Ele não ficou preocupado com isso. Mas, após ouvir sobre isso, ele ficou com vontade de casar com a princesa. Então, a história de Kalidasa acontece dessa maneira. Então, os eruditos, então, eles foram lá e colocaram ele em frente à princesa, vestiram ele muito bem e disseram para a princesa, ó, princesa, esse aqui é um homem muito erudito. Ele era um tolo, mas eles disseram para a princesa que ele era muito educado, erudito. Mas falaram para a princesa, mas ele só fala com a linguagem de sinais. Ele não se comunica com palavras, só com a linguagem de sinais. Ele sabe tudo, os Puranas, os Upanishads. Mas ele tem essa especialidade de se comunicar por sinais. A princesa falou, oh, muito bom. E aí a princesa quis fazer uma pergunta e ela levantou um dedo, o dedo indicador. E aí isso queria dizer que ela estava fazendo a pergunta se Brahma é um ou dois, a verdade absoluta. É um ou dois? A princesa quis fazer essa pergunta. Kalidasa não sabia nada sobre Brahma. Os eruditos falaram para o Kalidasa, eles já tinham explicado para Kalidasa, se a princesa levantar um dedo, você levanta dois. Então, o que a princesa quis dizer com um dedo? Isso simbolizava Brahma é um. Só há um Brahma. Eka Brahma. Brahma é um. O que você pensa sobre isso? A princesa perguntou. Ela queria fazer essa pergunta. E aí, Kalidasa fez o quê? Ele botou dois dedos, porque ele tinha sido instruído para agir dessa maneira.
E a princesa estava pensando: por que você botou dois dedos? É Brahma e sua potência. Por isso são dois dedos. Brahma não é só um. Onde quer que haja Brahma, a potência também está ali. Nos Upanishads, tudo está explicado. O que que os Advaita Vadis estão dizendo? Eles dizem um. Mas a concepção dos Vaishnavas é essa. Brahma está lá e também a potência dele. Por isso que Madhvacharya está sempre mostrando dois dedos. Se você ver as fotos de Madhvacharya, você vai ver que tem sempre dois dedos. Não há diferença entre a potência e o possuidor da potência. Onde há a potência, automaticamente há o possuidor da potência. Não há diferença entre eles. Nas escrituras, há essa evidência. Tem a potência e Krishna é o possuidor da potência. Shakti e Shaktiman. A potência e o Senhor das potências. Então, a Brahma e a potência de Brahma, ambos. Então, os eruditos muito belamente explicaram isso. A princesa levantou um dedo e o Kalidasa defendeu, levantou dois dedos. E os eruditos deram essa explicação. Para esses dois dedos de Kalidasa. E a princesa ficou muito feliz. Falou, nossa, ele é erudito mesmo. E aí levaram Kalidasa para outro lugar e perguntaram, por que que você colocou dois dedos? Por que que você respondeu com dois dedos? E ele falou, olha, a princesa levantou um dedo e eu pensei, ela está querendo dizer que vai furar meu olho. E aí eu coloquei dois dedos para dizer, ah, se você furar um olho meu, eu te furo seus dois olhos. Então, esse é um pensamento do tolo. Porque ele pensou, ah, a princesa está levantando um dedo, simbolizando que ela irá atacar o meu olho. Mas se ela me atacar com um dedo, eu vou atacar com dois. Mas os eruditos tinham dado outra explicação para a princesa. Então, o Kalidasa não considerou que não havia um equilíbrio, que a princesa era muito erudita e ele era um tolo. Ele não pensou nisso. Que as pessoas têm que estar no mesmo nível. Para haver uma amizade, só pode existir em pessoas que estão do mesmo nível, pelo menos do mesmo nível, ainda que a mesma inimizade para haver uma competição. Tem que estar do mesmo nível, os competidores têm que ser do mesmo nível. Por exemplo, um elefante e um animal muito pequeno vão poder ser amigos e também não vão poder brigar. Se um elefante mover sua tromba um pouquinho, um cachorro, por exemplo, já vai voar longe. Como é que o cachorro vai fazer amizade com um elefante?
Então, para haver uma amizade, é necessário que a outra pessoa tenha o mesmo nível que você. Senão, não dá. Como é que você vai fazer amizade com Deus? O Senhor pode fazer amizade com todo mundo. Ele tá pensando, mas como se tornar amigo de Krishna? Shridama disse para Krishna, ah, eu sou melhor do que você. Eles não acham que Krishna é Deus. Subhava e Shridama. Eles não acham que Krishna é Deus. Krishna não está pensando que ele é o próprio Deus. Se Krishna pensa eu sou Deus, vocês estão entendendo ou não? Krishna em Braja. Se ele mostrasse as suas. A Yoga Maya encobre as opulências de Krishna em Braja. Sridhama não pode pensar que ele é Deus. Simultaneamente, ele tem duas qualidades. Ele sabe de tudo e não sabe de nada. Então, essas duas coisas acontecem ao mesmo tempo. São contraditórias, mas elas estão lá. Krishna, ele não está pensando que ele é Deus. Eles não pensam que Krishna é Deus. Mesmo sendo o Senhor de todas as opulências, eles não acreditam que Krishna seja Deus. Krishna levantou Giriraja Govardhana. É possível para um ser humano normal, comum, fazer isso? Não. Mas ainda assim, eles não acreditam que Krishna seja Deus. E a Yoga Maya de Krishna faz com que Krishna se esqueça que ele é Deus. Então, quando Kunti fez essa pergunta para Krishna, quando a mãe achou da te amarrou? Naquele momento, você chorou. Mas era real esse choro? Ou você só estava fazendo um passatempo, uma encenação? O que era isso? E ele falou, não, eu estava chorando de verdade. Eu estava chorando como um bebezinho. Porque esses passatempos são como de um ser humano. Eu sou Deus, mas estou fazendo passatempo de um ser humano. Se eu pensar, eu sou Deus, aí eu não vou conseguir. Krishna, se pensar assim, ele não vai conseguir fazer o passatempo como de um ser humano. Por isso, Yoga Maya encobre essa concepção. Mas Krishna, ao mesmo tempo, ele tem duas coisas, Sarvagyata e Mugyata. Ele tem essas duas qualidades ao mesmo tempo, Krishna. Então, ele sabe de tudo. Essa é a qualidade de Deus. Ele sabe de tudo. E Mugyata é completamente inocente. Então, esses dois humores contraditórios se manifestam ao mesmo tempo. E um é Atmarama e Atmakanta. Atmaranta, Atmakanta. Ele é autossatisfeito e ele satisfaz os seus próprios desejos. Então, isso é inconcebível. Como isso pode existir ao mesmo tempo? Mesmo os semideuses não podem compreender o que está acontecendo. Ele sabe de tudo. Então, como isso pode acontecer? Ele sabe de tudo. Então, como é que ele está fingindo? Eles ficam perplexos. Essas duas coisas manifestando-se ao mesmo tempo em Deus, isso é algo inconcebível. Isso está além da nossa concepção e compreensão material.
Nós não podemos compreender as coisas transcendentais com a nossa mente material. É algo inconcebível. O que é isso, algo inconcebível? Está além da nossa mente material, por isso é inconcebível. Além da nossa mente material, como é possível? Nós não podemos entender. Krishna sabe de tudo, mas não sabe como é possível. Isso é impossível para Brahma e grandes semideuses. Eles não são capazes de entender. Eles ficam confusos. Krishna é Deus? Brahmadi, primeiro ele viu Agassura. Após sua morte, a alma dele voou no céu e se misturou com a refulgência de Krishna. Então, Brahma pensou, ó, Krishna é Deus. Quando um demônio é morto por Shri Hari, a alma dele, a alma do demônio se junta com a refulgência do Senhor de Krishna. Agassura era um demônio. Então, a morte de Agassura aconteceu. E aí, Brahmaji, ele tirou a conclusão, Krishna é Deus. Mas no dia seguinte aconteceu algo diferente. Ele viu Krishna aceitando o remanente de seus amigos, comendo os remanentes de comida dos seus amiguinhos. Ele estava comendo o resto de comida dos seus amiguinhos. Que surpreendente! Brahmadi ficou pensando, Krishna é mesmo Deus? Porque está todo mundo ansiando pelos remanentes do Senhor. Mas o que esse Krishna está fazendo? Ele está comendo os remanentes dos amiguinhos. Esses amiguinhos sobem nas costas dele e brincam. E eles brincam, sobem no ombro de Krishna. Brahmadev ficou tão surpreso, tão perplexo. Todo mundo glorifica a Deus. Govinda Adipurusha, a suprema personalidade de Deus, eu ofereço meus pranamas repetidas vezes. Vejam. Mas esses Vrajavas, eles usam palavras abusivas contra Deus. Quem pode fazer isso? Shishupala fez e foi morto. Quem que vai poder falar palavras abusivas para Deus? Então, como os Vrajavas fazem. Então, o Brahmadi ficou muito confuso. Ele é Deus ou não é? Ele roubou os amigos e os bezerros, as vacas de Krishna, e colocou numa caverna. Brahmadi ficou confuso se Krishna era Deus ou era um ser humano. Então, a opulência de Deus está lá. Mas ele mesmo se esquece de que ele é Deus. A Yoga Maya faz com que esse arranjo aconteça. O prema entre eu e as golpes é de tal maneira que elas não sabem que eu sou Deus. Após ouvir sobre os nomes, forma e qualidades, o prema surge.
Neste mundo material, as almas condicionadas, os machos e as fêmeas, como que masculino e feminino, como que eles se apaixonam quando eles veem as boas qualidades do outro? Por exemplo, para o casamento, se eles não se conhecem antes do casamento, após o casamento, eles vão se conhecer. Na tradição indiana, como acontece o casamento? Os pais arranjam o casamento. E aí eles casam sem se conhecer, não sabe o que o outro faz, não sabe nada. Os noivos não se conhecem. Na cultura védica se dava dessa forma. Agora está tudo diferente. Agora tem Facebook, começam relacionamentos, e aí um vai para a casa do outro, e assim acontece. E aí bota location no Google Map e pronto. Google Baba vai para qualquer canto, já se encontram. Onde é a casa da pessoa? Só colocar a localização no Google Maps, você já vai lá e já vai perturbar a mente do outro. Então, eles vejam quão surpreendente é. Mesmo pessoas que nunca se viram antes, eles se conhecem no chat. Vão lá, são de outros países, mas marcam de se encontrar e se encontram no hotel ainda. Veja como acontece. E as pessoas fazem isso ou não fazem? Veja quão surpreendente isso é. Isso é chamado de amor material. E as pessoas se encontram dessa maneira. Então, Krishna estava dizendo isso. Mas nos passatempos de ser humano, eu não sei nada sobre as golpes. Eu nem sei que eu sou Deus e nem as golpes não sabem que eu sou Deus. As golpes são a minha potência. O que as golpes estão pensando? O que as golpes pensam? Que elas são simples vaqueiras, vaqueirinhas comuns. E Krishna está pensando, eu também só sou um rapazinho vaqueiro aqui. Como? Eu não conheço as golpes. Sei. Mas aí, ao saber do nome, forma e qualidades, a pessoa se atrai pelo outro. Na ciência moderna, isso também acontece dessa maneira. O que que acontece na ciência moderna? As pessoas ficam ali conversando no chat, mas Krishna está dizendo: as golpes nem sabem que eu sou Deus. E eu também não sei que elas são uma manifestação da minha potência. E às vezes o encontro acontece e às vezes não. Com quem? Com as golpes. Krishna. Ele foi pastorear a vaca. E ele foi para Madhavan e as golpes foram procurar por Krishna em Talavan. E eles não se encontraram. Não necessariamente vai acontecer o um encontro. Às vezes o um encontro acontece, às vezes não. De acordo com a sorte, com a boa fortuna, pode acontecer ou não. Às vezes há um encontro, às vezes não. Às vezes Yoga Maya arranja um encontro. É por isso que essa lila é chamada louca lila, que é a lila como Loukik lila.
Então, qual a diferença entre Deus e a alma condicionada? A alma condicionada não se lembra de nada da sua vida passada, não sabe de nada. A lembrança desaparece, mas Deus? Duas coisas se manifestam ao mesmo tempo nele: Sarvagyata e Mugyata. Atmarama e Aptakamta. Aptarama e Atmakam. Isso acontece. Ele sabe de tudo, mas também não sabe de nada. Então, Kunti fez essa pergunta para Krishna. Quando a mãe Yashoda te amarrou, você chorou como um bebê? Você estava fazendo só uma encenação para mostrar para os outros, um show? Ou você estava chorando mesmo? Qual é a verdade? Você estava chorando que nem um ator ou você estava chorando de coração mesmo? E Krishna falou, não. Eu estava chorando de verdade, eu nem sabia que eu era Deus, eu estava chorando mesmo. Krishna falou, isso é chamado de inconcebível. A potência inconcebível que existe eternamente no Senhor. Ela está lá. A potência inconcebível do Senhor. Significa que ela existe lá eternamente, o tempo todo. Às vezes se manifesta, às vezes não. Às vezes a potência se manifesta e às vezes não. É por isso que acontece dessa maneira. É inconcebível. O que é inconcebível? Isso acontece. Qual é o sintoma de algo inconcebível? Por meio da mente não é possível entender nem imaginar. A velocidade da mente é muito grande, ela vai de lá para cá. Qual é o limite da mente? A velocidade do som, a velocidade da visão, da luz, velocidade da mente. Após alguns segundos, o som vem. Então, a velocidade da luz é mais rápida que a velocidade do som. Por isso que o som chega um pouco depois, que nem no raio. Vocês entendem no meu ponto de vista? A velocidade da luz e do som. Isso é chamado ciência. A velocidade da luz é mais rápido. Você vê o clarão do raio e depois você ouve o barulho. Assim como a luz do sol. Então, o que é mais rápido ainda do que a velocidade da luz é a velocidade da mente. A velocidade da mente é a mais rápida de todas. Mais rápida que a velocidade da luz e do som. É por isso que... Qual é o limite da velocidade da mente? Além disso... E o que é maior ainda que isso? É a potência inconcebível de Deus. Não dá nem para imaginar com a mente a potência inconcebível de Deus.
Com a sua mente, você pode ir até a Austrália e voltar. Você pode ir de um canto do mundo para outro. Muito rápido você vai e volta. Num segundo você vai e um segundo você volta. Não gasta nem um minuto. Mas mais rápido que isso é a potência inconcebível de Deus. A mente não chega lá. Então, o que eu estou dizendo? Há duas coisas em Deus: Sarvagyata e Mugyata. Ele sabe de tudo, mas não sabe. Então, vendo isso, Brahmaji ficou surpreso. Como ele pode ser Deus? Ele é Deus? Ele está aceitando os remanentes dos seus amigos. Pegando os remanentes dos vaqueirinhos. Os semideuses estão ansiando por ter os remanentes do Senhor, porque após honrar esses remanentes, nós ficamos absortos em prema. Narada Ji foi até Vaikunta e deu um pouquinho de remanentes do Uraná. Pegou com Lakshmiba um pouquinho dos remanentes de Narayana. E após aceitar os remanentes, Narada Ji começou a dançar em prema. E ele foi até Shiva Loka. E aí Shiva perguntou: por que você está tão feliz e estático hoje? Aí Narada Ji falou: é que eu recebi um pouquinho dos remanentes de Narayana. E aí prema se manifestou e eu fiquei com humores estáticos. Aí ele falou: ah, me dá um pouquinho. Shiva falou: sobrou alguma coisa? Aí tinha um pedacinho de um grão e Shiva pegou isso. Shiva também ficou absorto em humores transcendentais e começou a dançar em prema. E aí Devi Parvati chegou e ela falou: ei, Nata, por que você está se sentindo tão estático hoje? Aí ele disse: essa foi a prasada de Prabhu. Ela perguntou: como você conseguiu isso? Ele falou: ó, Lakshmi Devi deu um pouquinho para Narada Rishi e afortunadamente sobrou um pouquinho para mim, eu consegui. Por isso que eu estou assim. Então veja, Shivaji e Narada Ji estavam absortos em êxtase e Parvati disse: mas você não salvou nem um pouquinho para mim, não guardou nem um pouquinho para mim? Sou sua esposa. Você podia ter salvado um pouquinho. E ele falou: mas era tão pouco, como é que eu ia guardar para você? Não dava nem para dividir. Mas Parvati ficou com raiva. E ela amaldiçoou Shivaji. Falou: ó, vá. A partir de hoje, ninguém vai aceitar seus remanentes. É por isso que ninguém, hoje em dia, toma prasada de Shiva. Isso é um passatempo, uma lila. Então, dessa maneira, Devi Parvati amaldiçoou Shiva de. Então, marido e esposa. Brigam ou não? Ninguém se pensa se é Vaishnava, se não é, na hora da briga, homem e mulher se quebram. Quebra as pernas e tudo. Vai embora daqui. Sai da minha casa. A raiva acontece. Isso acontece ou não acontece? O marido fala: vai embora. E a esposa fala: sai você daqui. E aí, o marido vai embora da casa. E depois de algum tempo, a esposa liga para o marido e fala: onde é que você está? Volta. Então, esse é o mundo material. Isso não é briga, isso na verdade é prema. O mundo material acontece dessa maneira. Então, Brahma disse, ficou surpreso.
Está todo mundo ansiando por honrar os remanentes do Senhor, mas aqui Krishna está comendo os remanentes dos seus amigos. E os amigos também são vaqueiros. Estão todos vaqueiros da mesma casta. Subal, Shidam, Madhumangala. Madhumangala é Brahmana. Mas os outros amiguinhos são da casta mais baixa. E são todos amigos de Krishna. Então Brahmaji ficou tão confuso, pensando o que está acontecendo. Então ele, o que ele fez? Ele pegou os amiguinhos e as vacas de Krishna, porque ele queria fazer um teste para saber se Krishna era Deus ou não. Então o kata que eu estou explicando. Então, Raganuga Bhakti. O mais, o que predomina aqui é a avidez. É o que está dizendo nas escrituras. Então, quando a causa para se adentrar em Bhakti é a avidez, isso é chamado de Raganuga Bhakti. Como seguir este Raganuga Bhakti? Como praticar isso? Como praticar essa Bhakti? Cinco processos, cinco regras existem. Ouçam cuidadosamente. Primeiro, Bhava Mai Sadhana, Bhava Sambandhi Sadhana, Bhava Anikulo, Bhava Patikulo e Bhava Avibhuta. O que eu disse? Eu já falei isso milhares de vezes, mas ninguém lembra. Vocês não estão escrevendo, não estão estudando, por isso que vocês não lembram. Vocês vêm aqui e vão embora. O que, que eu falei? Fala para mim. Eu não lembro. Quando que você vai se lembrar, hein? Are, se lembre. Jaganuga Bhakti, Brajaranuga Bhakti. De quatro, dividido em cinco processos. Como praticar Jaganuga Bhakti? Há cinco processos. Então, o primeiro é Bhava Sambandhi. Dasa, Sakya, Vasalya, Madhura. São quatro tipos de humores. E por ficar absorto nesses humores, você faz, você faz o sadhana, mas das, o humor dasya, na verdade, não está presente em Braja. Os servos de Krishna estão no humor dasya, mas eles não estão pensando. Eles não têm esse humor, eu estou servindo Krishna. Mas Bhava Mai Sadhana Reta Sakya Vasalya Madhurya. Você tem que aceitar um desses humores. Isso é Bhava Mai Sadhana. O segundo é Bhava Sambandhi. Dependendo do relacionamento, você faz as atividades, significa Bhava Sambandhi. O relacionamento acontece de acordo com, por exemplo, você canta o Gopal Mantra,
No Grupo Amor, acredito há três coisas. O Gopal Mantra, Sakya Vasara e Madhurya. Esses três amores estão no Gopal Mantra. É um processo para se cantar o mantra. Você cantar o mantra gradualmente, isso se manifestará no seu coração. Bhava Sambandha significa cantar o mantra de acordo com o relacionamento. De acordo com o relacionamento. Bhava Sambandhi. Então, Bhava Anukul. O que for favorável, você irá fazer. O que for favorável para aquele humor, você vai fazer. Por exemplo, seguir Ekadasi, tudo isso é favorável. Cinco, Pratikul. O que é contrário, você deve abandonar isso. O que, que é contrário ao amor? Como meditar em Dwaraka? Meditar na saída de Madhura? Isso não é favorável de maneira alguma. E o quinto, Bhava Abhruda, é aquilo que não é nem favorável nem desfavorável, é neutro. Se você servir os brahmanas, se você servir ou não as vacas, qual será o benefício? Isso é algo neutro. Raganuga Bhakti. Se você serve a vaca ou não, não vai fazer diferença. Servir as vacas e os brahmanas. Isso é neutro. Bhava Aviruda. Não é contrário e também não é favorável. É algo neutro, que não vai fazer diferença nenhuma. Você pode dar alguma doação para os brahmanas ou não, mas isso não vai te afetar. Não tem nenhum relacionamento com o Bhakti de maneira alguma. Não há nenhuma conexão com o Bhakti. Não há nenhuma conexão, relação com o Bhakti. Krishna gosta das vacas. Mas em Raganuga Bhakti essa concepção não existe. Mas em Vaidhi Bhakti isso vem. De acordo com o comportamento da sociedade, você pode fazer dar doações aos brahmanas, servir as vacas, de acordo com a etiqueta. Todos os semideuses residem na vaca, na garganta da vaca. Que é numa parte do corpo da vaca, todos os semideuses e semideuses residem. Em cada poro da vaca, há todos os semideuses e semideuses. Então, por servir as vacas, nós estamos servindo todos os semideuses e semideuses. E os semideuses ficam felizes. O que, que eles estão dando? Estão dando para a Japrema? Se você servir as vacas dão leite. O leite é querido por Krishna. Por isso que nós servimos as vacas. Então, servir as vacas e os brahmanas está nessa categoria neutra bhava viruda. Qual é o benefício de doar uma vaca? Nick Maharaj deu tanta doação.
Nigi Maharaj deu tanta doação de vaca. E aí o Brahma ficou com raiva. Qual o benefício de fazer a doação para um Brahmana? Veja, esse é o exemplo. Servir vacas, tudo bem. Você pode servir a vaca, porque a vaca vai te dar dinheiro e você vai oferecer isso para Deus. A causa existe. Porque a vaca está nos ajudando a servir a Deus. Mas em Raghunatha Bhakti não importa servir as vacas ou servir os brahmanas. Você vai servir as... Você vai fazer isso ou vai fazer bhajan? Se você for tomar conta de vaca, todo o seu dia vai passar. É por isso que servir vaca ou brahmanas, isso é algo neutro. Você pode fazer ou não, é sua escolha. Por isso que todas essas coisas estão neste livro, Raghunatha Bhakti. Então, servir as vacas está nessa categoria. Vocês estão entendendo? Por que Krishna serve as vacas? Fala para mim. Por que ele sai para pastorear as vacas? Isso é só uma desculpa para ele ver as golpes. A gente pensa, ah, Krishna pastoreia as vacas, ele ama as vacas, mas por quê? Fala para mim, qual é a razão por trás disso? No Srimad Bhagavatam Shukadeva Goswami Pada está escrevendo, Krishna viaja de uma floresta para outra porque o objeto principal é apenas usar como uma desculpa externa para mostrar para as pessoas. Quando Krishna está fazendo a pastoreia das vacas, ele é Dhiranalita na Eka. Ele quer encontrar com as golpes. Ele está fazendo um passatempo, está mostrando externamente, mas internamente ele quer se encontrar com as golpes. Então, por exemplo, qual é a razão que alguém vai até o mercado? Ela está externamente mostrando que quer comprar alguma coisa do mercado, mas a razão principal não é essa. Ela está indo sair para encontrar alguém no mercado. É só uma desculpa. Ela está fingindo que está indo para o mercado. Só uma desculpa. Então é só uma desculpa. Quando você entender, será muito bom. Krishna toma conta da vaca, nós também devemos tomar conta das vacas. Ok, isso é bom, mas não se compare com Krishna. Vocês entendem o meu ponto de vista? Tomar conta das vacas é muito belo. É uma etiqueta social muito bom. Servir as vacas e sustentar as escrituras. Servir nas vacas é o melhor. Nas escrituras é dito. Mas qual é a razão principal de Krishna servir as vacas?
Ele está encontrando uma desculpa para servir aos golpes. Quantos servos tem Nanda Maharaj? Então, não há necessidade de Krishna sair pessoalmente para pastorear as vacas. Ele tinha servos. Nanda Maharaj era rico ou não era? Ele nasceu uma família rica ou não? Então, sair para pastorear as vacas é um serviço de terceira classe, é um serviço baixo. Pastorear as vacas. Você dá dinheiro e muitos servos vão lá e tomam conta da vaca para você. Numa família rica. Mesmo o serviço de tomar conta do cachorro, o servo faz para as pessoas ricas. O cachorro fica tomando conta da casa e tem o servo que serve o cachorro. Às vezes o servo sai pessoalmente para levar o cachorro para passear e às vezes ele dá na mão do empregado, dos empregados. Então, Nanda Maharaj tem dinheiro ou não? Ele tem tanto dinheiro, tantos servos. Por que que Krishna está saindo para pastorear as vacas? Essa é a pergunta surge. Krishna, ele é estável. Eu nasci numa família de vaqueiros, então agora eu tenho que assumir essa responsabilidade, eu tenho que tomar conta das vacas. Krishna não está dizendo que isso é uma desculpa, eu quero me encontrar com as golpes. Ele não está dizendo isso diretamente. Ele está saindo para pastorear. Está todo mundo pensando. Ele foi pastorear. E as golpes também. E as golpes também saem de casa, abandonam os pais para quê? Para pegar água no Jamuna. Tem água lá na casa delas. E o que, que elas fazem? Elas jogam fora a água e dizem para a sogra e para o sogro, eu tenho que sair para pegar água, está sem água aqui. Então elas saem para pegar água no Jamuna. Veja, Krishna está fingindo aqui. O que, que ele está fazendo? Ele está usando uma desculpa. A água está lá na casa, mas eles jogam fora a água. Jogam fora e dizem, elas jogam fora a água e falam, agora eu vou ter que sair para pegar água. Então, veja, está sem água agora, vou ter que sair. Eu não vou sozinha não, vou com a minha saque. Lalita, Vishaka, elas vão comigo. Então, Radhaji, sai para pegar água. Aonde? No Jamuna. E nas margens do Jamuna, ela se encontra com quem? Com Krishna. Esse kata é tão belo. Vishanachakravastakura está explicando dessa maneira. Radhaji, ela era o mês de Marga. E o frio desse mês é o mês mais frio do ano. Esse mês de Marga é muito frio. Então, antes desse mês acabar, fica muito mais frio. Então, Radha e as golpes estavam pensando como encontrar com Krishna. Nós faremos um voto nesse mês
que nós iremos acordar cedo, iremos nos banhar no Jamuna. Então, Arada, Irada e as golpes decidiram fazer isso. Então, todas as golpes de Braja, elas vão juntas ao Jamuna. Na verdade, elas não vão se banhar. Elas fazem um plano. Agora já tila e cutila. Elas ficam pensando como é que Srimati Radha e as golpes estão indo se banhar tão cedo de manhã, nem em casa a gente não está conseguindo tomar banho de tão frio, mas as golpes estão saindo para tomar banho assim no Jamuna de mais cedo, como é possível? Então a cunhada Kutila ficou pensando, ela não falou, mas ficou pensando, cut, cut, cut. E ela pensou, deixa-me seguir Radha, porque ela deve estar mentindo. Então, certa vez, quando Radha e as golpes saíram de casa, quando elas saíram de casa cedo para se banhar, Radha saiu de casa e Kutila pensou, deixa eu espiar ela, deixa eu ir. E aí ela começou a seguir Srimati Radha. Jatila e Kutila foram juntas seguindo Radha. E Radha Didi estava indo e ela foi até a margem do Jamuna. Então Jatila estava pensando, primeiro, deixa eu encontrar onde está Krishna. E Kutila fez o quê? Foi diretamente ao palácio de Nanda Maharaj. E ela foi até Mãe Yashoda e perguntou, onde está Krishna? Mãe Yashoda, muito humildemente, disse, ele foi se banhar no Jamuna hoje. Ah, então agora a dúvida ficou mais forte. Ah, então a minha suspeita estava correta. Cadê Krishna? Ele também foi se banhar no Jamuna? Ah. Então eles viram as pegadas de Krishna e foram seguindo. Elas viram. E aí elas foram até onde Radha, Krishna e as golpes estavam se encontrando dentro do Kunja e elas ficaram ali do lado de fora. E aí, de repente, Rati Manjari saiu do Kunja e viu, e Kutila está vindo, o que fazer agora? E ela voltou e informou a todo mundo, Kutila está vindo, Kutila está vindo. Todo. E a Irada e as Gopis ficaram com medo. Agora a gente vai ser pego com a boca na botija, não tem o que fazer. Elas estavam com medo, apavoradas. E Krishna falou, não precisa se preocupar, não. Fica aqui e eu vou lá. Quando Krishna saiu, ele assumiu a forma de Abhimanyu. E aí ele se disfarçou de Angusha, o marido de Srimati Radha. E aí ele viu que Kutila estava vindo. E após ver Kutila. Ele viu Kutila e falou, ó, irmã, nesse mês é frio de manhã, cedo pela manhã está cheio de neblina. Você também está fazendo o voto como delas? O que você está fazendo isso? O seu corpo é tão delicado, é tão suave. Por favor, não se banhe no Jamuna. Eu vim aqui porque um dos meus touros, ele se perdeu. E aí eu estou procurando para ele, por isso eu cheguei até aqui. Mas por que que você está fazendo aqui? Você também veio se banhar nesse tempo frio?
E ela disse: não, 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 meu senhor, não, não, meu irmão, sua esposa Arada está se encontrando secretamente com Krishna nesse Kundia. Então eu vim aqui para pegá-la no flagra. E aí Krishna falou: minha esposa se encontra com Krishna, você não sabia? É sério? Então Krishna disfarçado falou: ó, sista, não fale isso para ninguém, deixe isso entre nós. Veja, se você joga algo no céu, aquilo cai na tua cabeça. Então não fale para ninguém, eu estou indo. Estou indo para Mathura e eu vou contar disso para Kansa. Eu vou notificá-lo que. E eu vou falar para ele que Chandrava está se encontrando com Krishna. Eu não vou falar que é minha própria esposa. E Kansa, com seu exército, vai pegar Nanda Maharaj, o filho. Então eu não vou me atrasar, não se preocupe. Você fica em casa. E Kutila ficou pensando: ok, muito bom. Então Kutila foi e bateu na porta. E aí ela bateu na porta do Kundia para ver o que estava acontecendo dentro, bateu na porta, e aí ela viu que Krishna não estava lá, ali dentro. E ela falou: não, não, cadê Krishna? Ele deve estar por aqui em algum lugar, porque Mãe Yashoda tinha dito que Krishna tinha vindo se banhar de Mani, então ele deve estar aqui em algum lugar. E a fragrância do corpo de Krishna é muito forte. Então, a guirlanda de Krishna estava ali e ela viu: não, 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 essa é a guirlanda de Krishna. E Radhaji falou: não, não, irmão, por que que você está falando isso? Essa não é a guirlanda de Krishna, não. É a guirlanda de Lalita. E aí ela falou: não, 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 eu sei que vocês são tudo um bando de mentirosa. Ah, não tem ninguém aqui, veja, pô. Então, Kutila estava procurando em todo canto, ela não podia ver Krishna, mas estava pensando na sua mente aqui, que Krishna estava ali. E aí eles retornaram para suas casas, e aí Krishna foi para onde? Krishna foi para Javata. E ele disfarçado de Abhimanyu. E falou para Jatila e Kutila: veja, talvez alguém tente entrar nessa casa disfarçado de mim. Então, Krishna, disfarçado de angústia, falou: ó, talvez alguém venha aqui disfarçado de mim, não deixe essa pessoa entrar. E aí ele entrou dentro da casa de Shimatirado. E aí ficou Krishna e Shimatirado assistindo o que ia acontecer. E aí Abhimanyu, após trabalhar no campo, ele estava muito cansado e ele voltou para casa. E aí Jatila estava esperando ele com a vara na mão, falando: não, de onde você veio? Você deve ser Krishna disfarçado. Aí ele falou: não, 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 eu sou seu filho, seu irmão. Falou para Jatila Kutila. Falou: não, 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 meu filho já entrou. Quem que é você? E aí começaram a bater nele com a vara, batendo na cabeça de Abhimanyu.
Irada e Krishna estavam lá no terraço rindo a beça. Esse passatempo tão engraçado e belo. Tais passatempos divinos assim acontecem. Krishna é Deus, certo? Ele pode manifestar muitas e muitas formas. Em Jagata, Krishna se tornou Kali. Eu expliquei esse kata no Radha e Krishna juntos em Jagata. Jatila ficou com a dúvida se Krishna estava dentro ou não e fechou a porta e gritou e chamou todo mundo. Krishna está com Srimati Radhika. Chamou todas as pessoas respeitáveis e superiores de Vaja, os mais velhos. E aí, quando elas abriram a porta, Krishna tinha se disfarçado de Kali. Aí Srimati Radhika foi lá e prestou, juntou as mãos e prestou pranamas. Aí perguntaram, você viu Krishna? Veja, veja, Jatila Kutila, quão tolo você é. As mais velhas disseram para Jatila, a sua nora está adorando o Kali, você vai obter dinheiro, todas as facilidades. Todo mundo ficou xingando Jatila e Kutila. Isso não é bom, você ficar falando seus problemas domésticos sem fora de casa. E elas foram castigadas por todo mundo. Então, Krishna estava ali disfarçado da semideusa Kali e Srimati Radhika prestando pranamas para essa semideusa Kali. Então, todos os passatempos de Krishna, como pastorear as vacas, tudo isso acontece com o objetivo de como se encontrar com Srimati Radhika e com as golpes. Não são meras atividades de pastorear vacas. Isso é apenas uma desculpa. Então, servir a vaca e brahmanas, o que é isso? Isso é neutralidade. Isso. Se você vai fazer ou não, é neutro, não vai fazer nenhuma diferença no caminho de Raghunatha Bhakti.